Família, sou o Beto da Barra Music TV com meu amigo Thiago Zalinski. E aí, Zala, beleza? Beleza, Beto. Estamos aqui no meio da pandemia, mas tomando todas as precauções. Se cuidem, galera, tá acabando. Mas alguns meses a gente tá livre disso, todo mundo de máscara. Tem um acrílico aqui entre a gente. Estamos aqui para mostrar a Mirat, Tajima Mirat, que vem com o Case. A gente já mostra o Case já. E aí, Zala? Sua esposinha? Esposinha, Tajima, muito bacana. Captadores muito legais, linda de viver, né? Essa pintura, os frisos e tudo. E é uma Les Paul com a veia tradicional, mas com algumas modernices que a gente chama, né? Ela já tem aqui essa coisa de ter três knobs, o desenho do corpo é um pouquinho diferente. Olha os três knobs aqui, ó. O Felipe Mão tá mostrando um detalhe ali, ó. Né? Três knobs. O desenho do corpo é um pouco diferente, né? O bojo superior, acho que ficou lindo, cara. Ficou muito verdade bacana, aqui, né, cara? Ó, muito bacana. Então ela tem essa... A veia modern, mas com a coisa vintage da grossura do braço, do timbre dos captadores, da construção. Muito legal, Tajima acertando mais uma vez, né? É, foi desenvolvido em São Paulo, eu participei do com, mas muito pouco. Não sou desenvolvedor de produto, não, mas eu participei muito pouquinho. Estamos aí, ó. Tá rolando um sorteio, tá, galera? De uma Stella Brasil, que hoje tá custando quase 4 mil reais. Então, no final do vídeo, eu vou falar as regras aí, ó. Tajima Mirat. Né? Olha o desenho dela todo aqui com as fotos próprias da Barra Music. Corre lá no site da Barra Music, tá rolando no card aí tudo que a gente tem da Tajima para vender. A gente tá esperando chegar aqui na loja também as outras cores. Essa é a Tajima Mirat, tá? Ela tem também a dourada desse modelo e tem a Tajima Mirat FM, que vocês viram lá naquele vídeo que eu postei lá. Também vou botar o card aí do lançamento, que é uma cor amarela, mas é de Flamed Maple, parece a guitarra do Jimmy Page. Parece a do Slash, só que é mais escura. Aí, acabamento do Biden em três vias, Alcantuí pontudo que eu falei, Scala em Technical Wood. Mais tarde eu vou ler as especificações. Sempre tirando só mostrar as fotos do case aqui. Eu quero mostrar o case em detalhes, para vocês verem aí. Já vou mostrar o case, mas as fotos dá para você ver melhor. Naquela vibe case vintage, né? E aqui daqui a pouco a gente fala as especificações. Volta pra gente, por favor, Filipão. Eu vou mostrar o case aqui. Antes de mostrar o case, o sorteio, as regras estão na descrição, mas no final do vídeo eu vou falar. Você fez um som aí de, né, de outro mundo, né, Joe? Som Joe. Só que eu queria que você fizesse um som terráqueo. Um som que o Beto tocaria. O Beto, vai dar aula pro Beto, o Beto seria capaz de tocar isso. Vamos lá. Guitarra, Les Paul, guitarra do rock and roll, né? Não tem pra onde correr. Thank you.
Bola, galera, show de bola. Vou mostrar, vou ler as especificações agora e já vou pegar o site aqui. Obrigado, Zala. Obrigado. Oi. Aí. Se inscreve lá no canal The Tone Busters. Vamos voltar aqui. Ih, saiu aqui, galera. Saiu aqui. Eita. Cadê? Ih, saiu aqui. Bom, vamos lá. Vamos falar. Deixa eu voltar aqui lá pro site, só um segundinho, galera. É, fala um pouquinho do canal do Tony Buster pra gente, por favor, Zala. Então, o canal do Tony Buster já tá aí há algum tempo no ar, alguns anos. Oi? O canal do Tony Buster já tá há alguns anos no ar. A Barra Music é parceira de vida do canal do Tony Buster. Eu sou o 4 Tony Buster. O Beto é o 4 Tony Buster, né? Sei. Aí. É como se fosse o Rush, tivesse mais um cara, né? No trio. Ou Police. E já tem coisa nova lá, tem JP Oliveira, a gente fez um call set muito bacana, call set remoto, que é o que a gente tá podendo fazer, né? Por conta da pandemia e do distanciamento que tem que ser feito. E é isso aí, cara, arroba The Tony Busters no Instagram, no YouTube, youtube.com/TheTonyBusters, acha a gente lá. Show. Lembrando do sorteio, tá, galera? Vale uma estela, vamos lá. Mirat. Corpo em mogno. Sim. Braço em mogno. Scala em technical wood. Que é uma tendência que o pessoal está fazendo devido ao custo do preço do Rosewood e as outras madeiras também já vão entrar nessa história aí. Nute de 43mm, captadores de Alnico, por isso que vem som ardido. Ah, né? Sonzeira, é verdade, cara. Mostra o site aqui, por favor, Felipe. Então, a gente vai mostrar já o som de cada captador para vocês. Nute de 43, captadores de Alnico desenvolvido pela Tajima. Aqui a gente tem o nosso blog lá, o Rei da Lespoul, com uma matéria completa sobre madeiras, muito bacana. Vale a pena você dar uma chegada lá no Rei da Lespoul para conhecer esse, né? A gente fala do mogno, do maple, do alder, do ash, do ébano, do cedro, jacarandá, bezwood. Cara, é uma reportagem. Olha a gente aí na fábrica da Mesa Boa, olha lá. Que onda, hein? É. Não, na fábrica da PRS, da PRS. É que onda também, né? Então a gente... Tem um pouquinho. Volta pra gente, por favor, Felipe. A gente tem uma história aí pra poder falar, que sabe algumas coisinhas, né? Vamos começar então pelo captador da ponte, o som completamente limpo, né? Vamos nessa. A gente vai ver o som totalmente clean, captador da ponte. É um som mais gordo do que o convencional, o som de single, né? Por ser um humbucker. E por ser um captador de Alnico, ele também tem um pouco mais de saída. Eu acho bem, particularmente, bem bonito. Uma particularidade que a gente não falou ainda, essa guitarra veio de fábrica com corda 09. Uhum. Então a gente tava fazendo o vídeo, a gente optou por não trocar corda. Sim. Para fazer o vídeo do jeito que ela chegou. Isso. Eu, assim, aconselho, quando você for comprar guitarra aqui na Barra Music, pedir para botar a corda 010. Sim. Mas vocês estão vendo o som daí dela 09, ficou bacana, ficou legal. Ficou. Mas fica melhor com 010. Isso aí. Vamos lá, vamos dar uma ouvida então no som do captador humbucker do braço. Captador do meio, a posição da chave do meio, onde liga todos os dois captadores. Vamos nessa. Thank you.
captador do braço, onde a posição 3 da chave, onde liga somente o captador do braço. Agora vamos fazer mais dinâmico. Toca um pouquinho, mexe, toca um pouquinho, mexe, para a galera poder ouvir a diferença com mais facilidade entre os captadores. Vamos lá. Galera, show. Então, esse vídeo a gente tá fazendo em uma gravação que tem alguns nomes. É um one take, né? Uma gravação que tá valendo como se fosse uma live, porque a gente não quero botar um editor para vir aqui, pegar a condução pública, arriscar as pessoas. Então, a gente tá optando. É, não dá para botar aquelas fotos maneiras, parece eu gaguejando um pouquinho, mas enfim. E a gente tá procurando também botar mais sons e ver daquelas fotos maneiríssimas que a gente bota. E agora o tradicional, que não pode faltar, o quê? É o quê? É o quê? Pochetão, pochetão, né? Que é aquele som dos anos 80. Pior que eu tenho uma pochete, cara. Eu acabei de comprar. Eu tenho a velha antiga. É, pai, eu estava de futebol com o celular, o óculos, que eu já não enxergo mais os jogadores lá no campo. Isso. O Filipão vai mostrar mais uns detalhes da pintura lá nas fotos, no site. Pode ser, Filipão? Pode ser? Vamos pode. Pera, só um minutinho só. Temos esse recurso. Temos recursos. Só, ao vivo, rapaz. Só um segundo. Vai. Só um segundo. Isso aí. Derruba o apresentador, vai, meu amigo. Derruba o apresentador. Esse Binding super elegante aí, que é um Binding triplo. É uma Les Paul com a vibe toda que a gente gosta, né? Os captadores de Alnico, como a gente falou antes, né? Aí, captador de Alnico lá, junção do braço. A ponte Tunomatic. Muito bacana as fotos. Parabéns, Fernando. É o que eu falei, ela tem essa mistura dessa vibe modern com essa vibe um pouco mais... vintage, o que é? Muito bacana. Show, show. Volta pra gente, por favor, Felipão. Vamos fazer o pochetão? Vamos nessa. Vamos nessa. Show. Vou mostrar para vocês agora de onde está vindo o som. A gente em parceria com a Roland do Brasil. A partir de hoje, né? A gente sabe quando você vai estar vendo aí. Boa GT1000 Core. Que beleza, hein? Todo o poder de processamento e som de uma GT1000 num pedal que ocupa 2 espaços na sua pedaleira. Tem também o card aqui em cima para você ver no site da Barra Music, toda a linha de Boss que a gente tem. Todo mês a gente compra essa pedaleira e vende logo. Então a gente conseguiu essa parceria aí, a GT1000 Core. Esse som tá em linha, tá, galera? Tem 2 cabos que vocês estão vendo aí, P10 saindo. Um vai pro nosso retorno aqui, vem para um Granade, a caixa Vox, pra gente poder ouvir o que tá rolando. E outro vai direto pra mesa, num P10. Sensacional! Alô, Fluvio! Alô, Fulvio, né?
Fúvio de Oliveira, né? Eu só chamo ele de Fúvio. Fúvio de Oliveira, um dos maiores músicos do Brasil aí, endócia da Boss. Vamos lá? Vamos fazer um rock and roll, então, uma base de rock and roll? Vamos lá, vamos nessa. Show. Enquanto eu vou falar a regra do sorteio pra vocês agora, é hora de sorteio, tá? É, joga aqui no iPad, por favor, Felipe. É, então, esse é o canal da Barra Music, tá? Estamos aqui com quase 40 mil inscritos, faltam cento e pouquinhos. Aí, né, a principal razão de existir o sorteio é pra você se inscrever no canal. Então você vai procurar aqui, nos envios, né, o vídeo. Eu e o Alabama, quanto vídeo tem o canal? Vídeo bacana demais, né? É, lá no vídeo do Alabama que a gente fez. Nossa, tem muito vídeo esse canal, hein? Ó, aqui, chegou aqui, ó. Ó, eu e o Alabama, ó. Então comentem lá o nome de vocês, a cidade e a rede social. Tá, pessoal? Um comentário só por pessoa. Se comentou duas vezes, tá eliminado. A guitarra só vai ser enviada para o Brasil. A gente pode até enviar para casa de parentes de vocês. Mas jamais, hipótese nenhuma, para fora do Brasil. Um comentário só por pessoa. Depois que sortearmos, a pessoa tem um mês para responder as nossas chamadas. Isso aí. Quando o canal da Barra Music fizer 100 mil inscritos? Quando vai ser? Logo, logo. Breve. Breve. Então, vocês precisam ajudar, né? Vocês precisam se inscrever aí. Se inscrever. Então, vamos fazer uma base de metal? Vamos lá. Estamos terminando o vídeo já com bastante som, conforme a gente prometeu. Quer um drop? Deixa, é pro metal? Drop, é. drop. Certo. Galera, com isso daí, tô em Indonésia. Fui família, obrigado, Zala. É nóis. Saúde e vida eterna ao Tony Busters e ao Thiago Zalinski.